Mesmo a TV mais top do mercado não vai te entregar um som à altura de uma Soundbar. Por isso eu decidi turbinar o som da minha TV com a Soundbar Encore HT S21. Isso me gerou uma experiência totalmente diferente em músicas, filmes e séries. O som da minha TV ficou irreconhecível, com muita potência e graves fortes. E o melhor, custa pouco e entrega muito. Quando você vê o preço, você vai se surpreender. Link e cupom de desconto aqui no início da descrição. A HT S21 tem 150 watts RMS de potência e para uma Soundbar dessa faixa de preço, isso é muito. E o melhor, ela já vem com um subwoofer dedicado, ou seja, o grave não é só mais forte, ele é mais profundo, encorpado e realmente faz a diferença em filmes, séries e jogos. Fica tranquilo, aqui você não vai ter complicações. Tem controle remoto, equalizações pré-definidas, dá para ajustar graves e agudos, selecionar modos, trocar faixa, colocar no mudo, tudo direto do controle remoto. E se você gosta daquela sensação de som mais espalhado, ela tem o modo 3D Som Out. Ativou isso aqui e já era. Você sente que o áudio vem de vários lados, mesmo sem ter caixas de som espalhadas pela sala. E se liga só em alguns detalhes que fazem toda a diferença no uso real. Dá para desligar a luz do display à noite, ela entra em standby automático quando você desliga a TV se estiver com cabo HDMI, Bluetooth 5.1 TWS super estável, mais de 2 anos de pesquisa e desenvolvimento até chegar nesse modelo, sistema 2.1 de verdade com subwoofer incluso e entradas completas HDMI e ARC, óptico, coaxial, P2 e USB. Com certeza nós temos aqui a Soundbar mais completa do segmento de entrada. E uma das coisas que eu mais gostei é que ela vem com praticamente tudo que você precisa: cabo P2, cabo RCA, cabo de força, controle remoto, pilhas, parafusos e buchas. A única coisa que você precisa comprar à parte é o cabo HDMI. E aí entra uma recomendação importante. Para extrair o melhor dessa Soundbar, principalmente usando o HDMI e ARC, você precisa usar um cabo de qualidade. O cabo HDMI da Encore é perfeito para quem tem TVs mais novas, consoles, home theater ou quer o máximo de qualidade na imagem e no som. Suporta até 8K, tem 48 gigabits por segundo de largura de banda, conectores banhados a ouro, blindagem tripla, compatível com VRR, QFT, Dolby Atmos, DTS Master Audio, conectores com mais de 65 mil ciclos de uso e 99,9% de cobre livre de oxigênio. O mais legal é que você encontra esse mesmo cabo em 3 tamanhos diferentes: 1,5 m, 3 metros ou até 5 metros. E um detalhe importante, tudo isso que eu mostrei você encontra na Audio Prime, que é uma loja especializada em áudio. Lá você não compra no escuro, eles têm um time de especialistas que realmente entendem de som e te ajuda a montar o setup ideal para o seu ambiente. Tudo original, com nota fiscal, garantia oficial e procedência garantida. Eu sempre recomendo comprar lá. E para quem quiser garantir a sua Soundbar ou seu cabo HDMI, a Audio Prime liberou esse cupom exclusivo que vocês estão vendo aqui embaixo. É só colocar o WisdomTube no ato da compra para você comprar mais barato. O link da Soundbar e do cabo HDMI eu estou deixando aqui no início da descrição. Então aproveita enquanto está com desconto e garantia oficial.
Eu acabei de provar para vocês que dá para melhorar e muito o som da sua TV para você curtir aí os seus filmes, séries e músicas com qualidade de áudio e grave potente. Então não perde essa oportunidade, já garante a sua soundbar nessa oferta que é por tempo limitado. Estou deixando o link e também um cupom de desconto exclusivo para você que me segue aqui no YouTube. Está tudo aqui no início da descrição para você aproveitar. Pode comprar de olho fechado. Super recomendo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho de notificações para você receber os próximos vídeos e não esqueça de compartilhar esse vídeo aqui com os seus amigos. Calma, não sai do canal ainda, porque aqui do lado tem mais produtos que você precisa conhecer. Então é isso, galera. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Espero você nos próximos vídeos.